Olha isso aí. Bom dia, pessoal, aqui é o Genesi do canal Genesi Titano, fazendo mais um vídeo para vocês, beleza? E dessa vez eu tô aqui em Ingazeira, mostrando para vocês a barragem do município, certo? Peço a vocês que inscrevam-se no canal, deixa joinha, curta, compartilhe, certo? E vamos lá nessa aventura, pessoal. Bem, pessoal, estou me aproximando aqui, olha, a passarela que leva para a parede, beleza? Olha lá. Olha só que top. Iluminação tem aqui, certo? Vejam só. E vamos lá, pessoal, vamos deixando o like, certo? Vamos deixando o like, vamos deixar aí o comentário, beleza? Do que é que tá achando, beleza? E vamos lá. Olha que massa, pessoal. Tô caminhando aqui, viu? Em direção à parede do reservatório. Olha aí, ó. Uma vista muito bela. Rapaz, é algo impressionante, viu? Olha só, fica a alguns quilômetros do município, ok? Olha só, pessoal.
pela outra ponta, lá a outra ponta. Esqueci de dizer a vocês, eu vim com o Léo da Fã. Foi. Chegou lá. É isso aí, pessoal. Vejam aí, olha. Apesar de não estar nem um pouco perto de sangrar, pessoal, o volume de água aqui impressiona. Certo? Olha só. Caso vocês não observem, ó, pessoal. O Pico do Jabe lá nos fundos ali, olha. O ponto mais alto da Paraíba. Com 1.197 metros, né? Fica no município de Maturé. Daqui dá pra ver direitinho, olha. Isso aí, pessoal. Se estiver gostando do conteúdo, compartilhem, curtam, beleza? A famosa barragem de Cachoeirinha, município de Ingazeira. Olha aí, tá bastante verde por aqui também, certo? Apesar de não ter chovido nesses dias por aqui, vocês podem olhar que a terra tá seca, certo? E é isso aí. Vamos lá, vamos filmar a outra parte da barragem, beleza? Barragem de Cachoeirinha, no município de Ingazeira, Pernambuco. A mãe do Pajeú, que é conhecida aqui em Ingazeira, beleza? Chama aqui Papa. Eu falei um monte de vídeo. Eu paguei um vídeo que eu tive. E a lagoa, só foi. Pessoal, eu acabei de descer aqui, ó. Da passarela que leva até a parede, certo? E estamos indo em direção às margens do rio, ok? Vamos lá.
aqui, ó. Aí por parte da barranca. Bem, pessoal, chegamos aqui, olha, do outro lado do paredão, certo? Da barragem de Cachoeirinha, aqui do município de Ingazeira, certo? Estamos vendo aí a barragem por outro ângulo, ok? E também estamos do outro lado da parede e vamos deixar aí o registro para vocês verem, beleza, pessoal? Curta, compartilhe, inscreva-se no canal, deixa joinha, deixa comentário, certo? E vamos lá, olha aí. Como vocês estão vendo, aqui dá acesso para a parede, né? O paredão. E essa parte aqui é das margens do reservatório, ok? Onde as pessoas descem para pescar. Olha só como é aqui. Vai, Léo, manda um oi. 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 Olha só, pessoal, tem uma placa aqui, acredito que seja de inauguração, não sei. Vou ler aqui para vocês. República Federativa do Brasil, inauguração da barragem, né, de Ingazeira. Presidente na época, Jair Messias Bolsonaro, certo? Paulo Henrique Saraiva. Câmara, governo de Pernambuco, Rogério Simonetti Marinho, né, ministro do Estado de Desenvolvimento Regional, ok? Fernando Marcondes de Araújo Leão, diretor-geral do Departamento Nacional de Obras contra as Secas, né? E embaixo aqui, ó, José Edilson Monteiro, CEL PMPE, coordenador estadual do Departamento Nacional de Obras contra as Secas. Vejam aí. Beleza?